Alô, galera ligada na PES Brasil, aqui é Elcio Venâncio e eu venho trazer as atrações para a nossa transmissão. José Roberto Reis nos comentários da dublagem, o nosso comentarista. Representante Gilson está do outro lado do gramado. Elcio Venâncio, vamos também agora chamar ele, o nosso narrador. Quem vem aí? Nem eles, Gilson, cheio de moral, voando geral no plantão, o nosso locutor. Tá na grama, tá no pé, tá no ar, a bola vai rolar e rolou. O Messi jogou de bola. Aí está Gilberto Silva, tomou com muita decisão, ele dá a bola de novo, Gilberto Silva, domina Ronaldinho Gaúcho, Michael. Aí está Juan Mineiro, Kaká, pode marcar. A defesa está trabalhando muito bem. Domina Ronaldinho Gaúcho. Opa! Falta, parou, parou, Gilson. Garotinho, falta muito perigosa. Vamos lá. Boa tentativa. Corta muito mal. Quarenta jogados. 5 para terminar o primeiro tempo. Mineiro, Ronaldinho, a defesa perde pro ataque, é, a defesa afastou de qualquer maneira. Essa é uma boa oportunidade de marcar o primeiro gol do jogo. É, a defesa está muito bem na área. Belo passe. A defesa está trabalhando muito bem. Final de primeiro tempo, Gilson. Garotinho, tá aqui o Rogério de Alves na mão aí. Ele não quer falar nada, garotinho. Poderão fazer aí. Ela foi alta demais.
mantém bem o domínio de bola. Parou, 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 é falta. Alô, galera, recado importante, a Pés Brasil apoia o trabalho que a Unicef faz por todo mundo. Um abraço a toda a galera da Unicef. Tá na zona de perigo. Um gol! Quando eram jogados 20 minutos do segundo tempo, 20 minutos do segundo tempo. A bola foi lá onde a cruz já deu. Gerson Canhotinho de Ouro deu um panorama sobre a partida. Realmente a partida necessitava de um gol, porque eu vou te falar, tava chata de ver. Faltando 5 para terminar o jogo. Ela subiu. Felizmente a conclusão não foi boa. Tem espaço na lateral. Kaká. E gol. Gol. Isso permite uma cômoda vantagem. Isso é genial! Realmente é um momento desse. A defesa tá apavorada. A defesa tá fazendo realmente uma grande atuação, Gilson. É o Valdir, que apenas segura, o pessoal saindo tranquilo. Realmente uma grande atuação.